Esse é do Pelourinho da aldeia? Esse é o Pelourinho da aldeia. A gente encontrou ali dentro, quando entrámos para limpar o terreno, encontramos o Pelourinho, estava enterrado até meio, de um lado de um poço, só para tirar água. As pessoas punham uma corda ali assim naquela parte da, onde algemavam os prisioneiros, e tinha uma corda ali com um balde, era para tirar água do poço. É só, loucura. Aqui assim, este prédio, em cima era a Câmara Municipal e em baixo era a cadeia. Por isso que tem esses buracos na parede, que era a cela dos prisioneiros. É. É património tirar tombado. Tiraram a grade e deixaram só o buraco. É. À altura da adega tínhamos uma prensa pequenina aqui em baixo, tínhamos um chiller para ter a refrigeração e tínhamos as cubas de fermentação cá fora para os tintos e dentro tínhamos meia dúzia de tanques de inox e uns quantos barris para fazer o envelhecimento dos vinhos. E isto no início era aquilo que a gente pensava, não, chega, a gente vai fazer pouco vinho, mas bom, então vamos fazer um projeto de boutique, chega bem. Aí começámos a ir para o mercado, começámos a exportar. Começaram a pedir. As pessoas começaram a gostar, tal. Começámos a comprar mais uma vinha aqui, plantar outra aqui, comprar aqui, não sei o quê. Já não deu mais. Tivemos que construir a adega nova, que a gente vai ver a seguir. E este prédio, a gente aproveitou para quê? Como as paredes são muito isoladas e aqui, como estamos perto do rio, não dá para fazer cabo subterrâneo. Sim. Se a gente começar a afundar, fica em lama. É um terreno muito movediço. Daí tinha que fazer proteção de concreto, sabe? Que é sim. Como se fosse quase um prédio grande. É caríssimo. Como a parede aqui assim é muito larga, decidimos deixar esse prédio. A escola antiga agora é só sala para barricas de madeira. É a parte mais bonita. Tudo. Eu gosto porque o que a gente tenta fazer aqui é sempre ir buscar a história. E como a última vez que este edifício foi a escola primária, nós também, o André andou aí à procura de coisas de escolas primárias e fizemos aí uma coisa. Ah, você colocou cortiça aí para isolar térmica, sol, né? Isolante térmico. Agora, nesta hora. Sim. A parede faz já a maior parte do isolamento, que é a parede larga, estás a ver? Sim. Só que aqui assim era um ponto de fuga e de entrada de calor. Térmico. É. Então metemos cortiça, porque cortiça podia pôr outra coisa, mas mesmo assim, olha só, a gente molha o chão quando chega de manhã e molha antes de sair. Agora são o quê? São 7:15. O Gonçalo, antes de sair, veio aqui molhar o chão. Olha como já se foi. Sim, já está certo. Agora nesta altura do ano é muito calor, então tem sempre balde com água aí. A gente está sempre melhor a manter a umidade e temos o comando B. Se ficar mesmo muito calor, que a gente vê que está a comprometer o vinho, tem que ligar o ar. Não tem jeito. Pode comprometer. Então aqui sim a gente usa barris de 225, de 300 e de 500. Os de 500, a maior parte é usado para o vinho branco. Né? O vinho branco nós não queremos fazer um vinho amadeirado. Então usa a barrica de 500 porque aí tem mais líquido para a superfície. Tinto, queremos um pouquinho mais madeira, então usa barril mais pequeno, porque aumenta o rácio entre o vinho e o contacto, e a superfície de contacto. Uhum. Aqui assim está a escolinha que eu... Pô, que legal isso. Pô, que bonito isso. E pronto, que são peças originais que eram utilizadas quando essa escola ainda funcionava. Vamos procurar aí, o André andou doido. O André chamou Indiana Jones de chuleiros. Ela anda sempre atrás de coisa velha e adora essas coisas. Certo. Mas essa é a adega nova, já não dava para fazer uma adega toda em pedra, mas como a pedra é muito importante no vinhedo e para a história desta aldeia, fizemos alguns pormenores em pedra. Isso é uma brincadeira porque nós temos um dos nossos vinhos mais vendidos, é o Mans Lisboa. Ah. É um vinho que chama mesmo Mans Lisboa. E o símbolo da cidade de Lisboa é o corvo preto. Na verdade, são os dois corvos. Sim. Então, no rótulo, a gente colocou um corvo com cartola, que é o corvo da alta sociedade. Ah, corvo, mas também o corvo pobre. E o corvo pobre divertido, com o boné na cabeça e com a garrafa na mão. E então, a gente, quando fez a adega, decidiu fazer aqui assim, em tamanho maior. O que a gente tira de foto aí? As pessoas, principalmente quando vem criança, fazer enoturismo, não é? É muito divertido. O André também tem muita... Ele gosta muito de Santo António. Então, em todos os edifícios tem um Santo António. Não sei se vocês repararam, tinha lá na outra adega, tem no museu também. Esse foi feito por um artista brasileiro, que é amigo dele, que é o Benhur, lá de Caraguatatuba, que fez um Santo António. Benhur só pode ser surfista, não é? Eu acho que já foi.
Quem fez esse nome? Mas foi, mas é um. Faz peças lindíssimas. Cuidado com o degrau, tá? Deixa só ver. A gente vai subir. Vamos subir. Essa coisa do Welcome to the Bath, está a ver? É a coisa do André Mendes. Aqui é um laboratório onde a gente faz as análises mais básicas. Tudo que é análise mais robusta, nós aplicamos a um laboratório fora. É equipamento muito caro, nós não fazemos muita quantidade na peça. E aqui assim a adega, já está tudo preparado para começar amanhã. Bonita, super bonita. Muito bonita. Super limpa. Limpa, bonita. Ah, isso é o André Linda. Tem toque. O André é um pouco toque. Quando a gente começou a desenhar a adega, ele queria fazer a adega toda de branco. Porque ele quer chegar aqui e ver se tem sujidade ali. Sim. Vai se influenciar muito. Mas faz sentido, porque estamos a falar de alimentar, estamos a falar de vinho, coisas que a gente bebe. Claro, então, com certeza. Só que é duro, porque todos os dias da vindima, quando é colheita. Chega no final do dia, imagina como está. E aí tem que lavar. Lava tudo. Acabou de processar às 3 da manhã, sai daqui às 4, porque uma hora é para lavar tudo. E no outro dia às 7 começa a sujar de novo. Mas não vai embora sem lavar isso. É a regra da casa mesmo. A política da casa. Isso dá um conforto para a gente, né? Quando você vê uma adega assim, né? É, porque é uma adega pequenina, mas com tudo. Tudo muito organizado. Tudo o que é preciso para fazer vinho de qualidade.